to make time for your feelings, but you have to admit I already do. Let's just break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me, and everyone can see your anger is misplaced, and I'm gonna tell ya. Bom dia, meus amores. Gente, fiz exercício. Eu separei 30 minutos de dança. Eu ainda comecei a fazer em cima aqui do tapete pra diminuir o impacto, né? Mas esse tapete aqui escorrega, então não foi legal fazer aqui. Depois, no finalzinho, eu tirei o tapete, porque eu já ouvi que já acordaram lá embaixo. Mas ainda assim, não deu pra fazer. Talvez eu compre aqueles tapetes de borracha, sabe? Pra diminuir o impacto. Mas vamos ver, eu não sei nem se eu vou animar a ir pra academia, sabe? Que meu marido tinha falado pra gente fazer. Mas eu sempre gostei muito de fazer exercício em casa. São 7h47 agora. Tá muito cedinho, né? Mas eu acordei cedo. Eu me fiz levantar porque eu não tava a fim de acordar. Eu coloquei o tapete aqui em cima, sujou o sofá inteiro. Aí, olha as horas, quer ver? 7h47. 7h47, eu sei que você tá na cama, eu sei que você tá sentado aí no sofá, tá sentado na cadeira. Levanta a bunda, meu amor. Levanta essa bunda da cadeira e vai fazer sua atividade física, vai arrumar a casa, vai fazer qualquer coisa, gente. Olha só, como é bom acordar cedo. 7h47, já fiz exercício, já orei. O que mais? Agora eu vou fazer, sabe o quê? Vou passear com as minhas cachorras até umas 8h30, mais ou menos. Porque aí 8h30 eu paro pra eu poder começar a trabalhar. Talvez eu vá pra loja. Eu tenho que ir na loja hoje à tarde. Eu tava pensando em ficar lá na parte da manhã, sabe? Mas pensando bem, eu acho que eu vou só à tarde mesmo, porque eu tô sem fogão lá. Eu até tenho um fogãozinho, vou mostrar pra vocês daqui a pouco, que usa pra esquentar, mas ele tá com o cabo desencapado e eu tô com medo de fechar curto lá. Falta 15 segundos pra dar 2 minutinhos, hein? Levanta essa cama, mulher. Pega uma gaveta pra destralhar, hein? Tá quase acabando seu tempo. Levanta, joga a tristeza pro lado, joga a preguiça pro lado e 4, 3, 2, 1, agora. Gente, eu não sei, depois vocês me falem como que tá o áudio dos vídeos, como estão os áudios, porque eu tô falando razoavelmente baixo, por causa, né, apartamento novo, não sei como que é aqui, porque lá no outro apartamento eu ainda sabia que era, tipo, as paredes são muito grossas, então eu podia falar bem alto. E o que mais? O que eu tenho que fazer? Ah, eu tenho que guardar essas vasilhas, mas primeiro eu vou passear com as minhas cachorras, sabe? Vou aproveitar que eu tô aqui, ó, suando, tô com calor, vou aproveitar a deixa e vou dar um passeio com elas. Ai, meu Deus, fizeram xixi no meu tapete, ó. Não posso deixar o tapete, gente, não posso deixar o tapete aqui. Elas fizeram xixi lá e fizeram xixi aqui no meu tapete. Não tem jeito. Enfim, continuando. O cheiro aqui do apartamento, lembra que eu falei que vocês estavam com fedor e tal? Melhorou bastante depois que a gente colocou ali, mas não melhorou 100% não. Talvez nem seja ali na pia do tanque que tá saindo esse fedor. Talvez seja em todos os canos, tipo, ali tem aquele bueirinho, eu tô deixando um pano molhado em cima do bueirinho. Minha sogra que me ensinou isso, ela falou pro meu marido me falou, aí... Coloquei um pano ali em cima, mas aí tem os dois ralos do banheiro, tem a pia do banheiro, tem a pia aqui da cozinha. Então, assim, hoje a gente fechou as janelas porque tava bem frio. E aí a gente falou assim, ah, vou fechar as janelas por causa das cachorrinhas, né? Só que fedeu a casa inteira, não posso deixar a janela fechada, aberta aqui, fechada, porque senão fede muito. Vamos ver como é que vai ser a questão de poeira, né, gente? Quando eu começar a limpar a poeira, eu já percebi que não tem tanta, não. Se fosse lá no outro apartamento, eu acho que já teria muito mais poeira do que tá agora. Aqui, por exemplo, ó, nem sujou meu dedo. Lá no outro apartamento já deveria estar tudo sujo, se eu ficasse com a janela só aberta. Lá eu ficava com a janela só fechada, lembram? Tudo fechado. Porque aqui é no terceiro andar, né? Então, eu acho que dificulta um pouquinho mais de subir a poeira pra cá. Enfim. Aí eu vou sair agora, são 7h51.
O tempo não para, gente. Qualquer minutinho que eu fico aqui falando com vocês, já aproveita. Eu falo com vocês, aproveito os meus vídeos para vocês irem fazendo as tarefas, para vocês irem se animando, fazendo as coisas aí, porque o tempo não perdoa. Vocês estão aí vendo meu vídeo, mas vai destralhando. Vai fazendo a missão do dia, dá um pause aqui no vídeo, vê qual que é a missão do dia, que a gente tá super perdida nas missões. Tô procurando meu chinelo. A gente tá super perdida, na verdade, tô parada, né? Tenho que voltar para as missões. E tá assim, então eu tenho que dar um jeito, né? Vou sair agora. Estamos chegando perto do outro apartamento. Vamos ver se ela vai parar ali. Vambora, minha filha. Nem mais não. Meninas, tô indo embora. Já são... Olha as horas, hoje eu tô com meu reloginho. Olha as horas, são 14h57 agora. E já atendi a cliente, já tô indo pra casa. Mas primeiro eu vou passar no supermercado. Tem que comprar umas coisinhas lá. E vamos a pé, né, povo? Vamos a pé aproveitar, fazer exercício. Outro exercício, né? Queimar as calorias que a gente comeu, que não precisava ter comido. Desse jeito. Em casa, gente, são 4h02 agora. Já cheguei arrancando a roupa. Ó, o sutiã tá até preta. Mas tá bom. Ai, tá fazendo calor e frio ao mesmo tempo. Calor porque eu vim andando, né? E tá, o tempo tá friozinho. O que que eu vou fazer? Eu vou deitar um pouquinho, porque pra variar, o meu celular só tá com o quê? 1% de bateria. Tá aqui carregado, ó. Tá vendo? Ligado na tomada. E aí eu vou aproveitar que ele vai carregar um pouquinho. Hoje, o que que eu vou fazer? Eu vou só varrer a casa e guardar as vasilhas, que até agora eu não guardei. Até agora eu não guardei as vasilhas. Gente, que falta de vergonha. Vou lavar o que tem que lavar, vou fazer só as coisas básicas. Porque eu tô vendo muitos comentários de vocês aí chegando, pedindo pra recomeçar, começar do zero, né? Talvez eu vou pensar numa coisa... Olha minha mão tremendo, olha, vocês estão vendo isso aí? É minha mão que tá tremendo, mas é a posição que eu fico, tá vendo? Parou. A minha mão é doida. Às vezes dá por causa da fraqueza no pulso, sabe? Aí eu vou fazer isso aí. Vocês estão pedindo pra recomeçar, né? Pra vocês começarem junto comigo, os baby steps e tudo. Eu vou bolar uma coisa específica, uma coisa mais dinâmica. Tipo assim, eu vou fazer os baby steps de novo, mas... eu não vou fazer só o baby step no dia. Então, quem estiver começando vai poder fazer o baby step. E quem já tá aí no... Quem já tá mais avançado no Fly Lady vai poder continuar com as missões e etc. Vou bolar alguma coisa aqui ainda. Vou pensar direitinho, mas eu aviso vocês. Vocês vão ficar sabendo. Agora eu vou descansar um pouquinho. Talvez até 4h30 ou até 17 horas. É bem rapidinho. E é isso, então. Vou dormir. Gente... 17h09, minha cara amarrotada. E eu só consegui levantar porque tava dando um barulho muito, muito alto lá no quarto. Eu acho que algum som em algum lugar, que as paredes estão tremendo aqui dentro desse apartamento. Mas as paredes estão tremendo do prédio. Mas eu acho que... Vocês lembram que eu falava com vocês? Nossa, tem um som fulano de tal, com som muito alto, não sei o que, nananã. Então, é desse prédio aqui, né? Então eu acredito que seja isso. As paredes estão tremendo. E até que o som mesmo de altura não tá dando pra ouvir muito, não. Mas é a parede lá no quarto que tava tremendo, assim. Parecia que tava batendo na parede, sabe? E aí é isso. Eu só levantei por causa disso. Porque deu 4h30 que eu tinha colocado o relógio pra despertar 4h30. Aí eu falei, ah, eu vou dormir até 5 horas. Aí deitei. E eu só levantei por causa do barulho. Jesus amado. Bom, já são 5h06. Eu tive que parar pra descarregar meu celular. E aí fiquei olhando os negócios ali da viagem. Como falei com vocês, a gente vai viajar, né? A gente ia pra um lugar, mas não sabemos se vai ser possível ir pra lá de novo. Por quê? A gente saiu do apartamento ali, né? Daquele outro apartamento, no dia 29 de julho. Eu já tinha comunicado pro cara em fevereiro, pro dono, que nós iríamos sair assim que o contrato vencesse. Só que a gente não saiu assim que venceu, ficamos mais uns dias. E aí, quando meu marido comunicou novamente, já era dia 29 de julho. E aí, no contrato, tá dizendo que a gente tem 30 dias. São 30 dias...
Ah, eu já não lembro mais, porque eu li ontem isso falando lá no contrato, que tem 30 dias, não sei o quê, pra avisar, com 30 dias de antecedência, alguma coisa assim. Aí, ou seja, aí eu fui e liguei pra ele, porque pra mim a gente ia pagar só o saldo de dias, né, que nós ficamos com o apartamento, porque até hoje ele não veio fazer vistoria. O apartamento já tá pronto desde sexta-feira. E aí ele não veio fazer vistoria ainda, e mandei mensagem pra ele perguntando e tal, como que funcionaria. É, porque lá tá falando assim, negócio de 30 dias e tal, se ele ia cobrar da gente os 30 dias, ou se os 30 dias, desde fevereiro ele já estava ciente que nós iríamos sair, ou se ele iria cobrar os dias, o saldo de dias, né? Ou seja, uma semana só que a gente tinha ficado lá no outro apartamento. Aí ele foi e falou assim que ia cobrar os 30 dias, porque precisa de uma provisão, não sei o quê. E o Flávio avisou de fato no dia 29 de junho, né? Ou seja, nós vamos ter que pagar mais R$1.423 ali de aluguel. E infelizmente, né, porque a primeira vez que eu comuniquei pra ele, eu falei que nós iríamos sair assim que vencesse o aluguel, que vencesse o contrato, mas a gente não saiu, ficamos mais uns dias, ficamos mais uns meses, e acabou que o dia de fato que o Flávio avisou foi dia 29 de junho. Aí nós vamos ter que pagar mais R$1.423, né, meninas? Então, assim, a gente estava pensando em ir para Arraial da Ajuda, na Bahia, já tava olhando tudo direitinho pra comprar com milhas do cartão e etc. Nós iríamos de avião, né? Iríamos comprar com milhas. Só que aí a gente vai gastar muito aqui ali ainda com aquele apartamento. Então, assim, não vai ficar viável pra gente ir pra Bahia. Eu falei com vocês que eu tava louca querendo conhecer, tava super empolgada. Mas, infelizmente, né, gente? Não tem como, nós é props, tem que viver, né? Conviver com a nossa realidade. E aí, a gente tá pensando em ir pra algum lugar aqui perto, talvez Macacos ou Lavras Novas. Lavras Novas já não é tão perto, né? É, Lavras Novas, acho que fica perto ali de Ouro Preto, ou é em Ouro Preto, sei lá, não entendi muito bem. E Macacos é 1h30 daqui, é mais perto, né? E tem umas pousadas bem legais e tal. Só que o Flávio vai tirar férias no finalzinho de agosto pra início de setembro. E aí o clima não tá tão quente, assim, pra gente aproveitar cachoeira e etc, que esses lugares têm pra oferecer. Enfim, vamos ver o que é que nós vamos arrumar, se a gente vai viajar, ou se a gente vai, se a gente vai sair, né, viajar mesmo que seja pra Macacos, uns 3, 4 dias, ou se a gente vai ficar por aqui e faz, e a gente sai no nosso aniversário de casamento, porque todo ano a gente faz alguma coisa, né, por causa do nosso aniversário de casamento, que é 27 de setembro. Então, assim, não sei ainda, né? Vou avisando vocês aí. E agora, eu tô morrendo de preguiça de fazer alguma coisa. Gente, são 17h48 agora. Eu vou ali, olha como muda a luz, né? Minha cara fica amarelona. Eu vou pegar o tripé aqui, porque eu não ia arrumar. Tô com preguiça, sabe? Mas eu vou fazer o esforço, vou dar uma varrida nessa casa. Eu sei que com menos de 15 minutos eu varro a casa toda. Afinal, é uma casa menor do que a outra, né? Esse apartamento é menor do que o outro, então não tem por que demorar tanto tempo assim. E eu tenho que guardar as vasilhas. Eu acho que o que eu não quero mesmo fazer é guardar essas vasilhas. Oh. Mas vamos lá, gente. A gente tem que se esforçar um pouquinho, né? Falei com vocês que eu passei lá no supermercado, comprei umas frutas, verduras, porque, né, a gente tá tentando ser mais saudável. E aí, o que que eu compro? Biscoito recheado. Comi um pacote de biscoito recheado enquanto eu caminhava de volta pra minha casa. Oh, Jesus, me liberta dessa vontade de comer doce. Gente, depois que a gente desacostuma o nosso paladar, acabou. Infelizmente. Mas eu vou me esforçar. Eu quero ser uma pessoa mais saudável, porque eu não quero depois, lá na frente, falar assim, por causa de preguiça eu não me alimentei bem, por causa de preguiça eu não fiz isso ou aquilo, né? Eu fiz aqueles bolinhos saudáveis, aqueles bolinhos estão congelados, então eu já até tirei aqui pra gente lanchar, porque a gente tava comendo muito pão, muita coisa. Tem as tapiocas, eu não tenho desculpa, eu já preparei muita coisa. Eu só preciso me policiar e ter força de vontade, né? Então, enquanto eu estiver aqui falando com vocês, vai me ajudar a manter mais o meu foco.
Então, vou começar aqui pela casa, depois a gente vem aqui pra cozinha. Ah, uma coisa. Eu fui no supermercado e comprei um sabonete. Mas é porque já tem sabonete aqui em casa, mas eu simplesmente amo esse sabonete da Fibo, gente. Eu amo esse sabonete. Só que ele é caro pra caramba. Ele é 3 reais. Um sabonete custa 3 reais. Então, assim, eu comprei dois dele na compra e ele acaba muito rápido. Tipo, com menos de uma semana ele acaba. Nossa, mas ele é tão cheiroso, tão gostoso, que eu compro. Porque na hora, vocês sabem que eu adoro tomar aquele banho relaxante, né? Então, quando eu vou tomar esse banho relaxante, eu tenho que usar esse sabonete, porque ele relaxa. O próprio nome já diz, ele relaxa. Ele tem um cheiro de... um cheiro... ai, não sei explicar o cheiro, que é cheiro de mato. Cheiro gostoso. Então, vamos começar. Don't turn me into what I'm not. I have to be me 24/7. And I ain't never gonna stop. No, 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 no. No, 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 no. Oh, no, no, no. No, oh, oh, oh. And I ain't never gonna stop. Come on. Listen to me. I've tried so many times to tell you this is as good as I can be. Why isn't it enough to be faithful and also be the hit of the party? Let's just break it down to you and me uptown. Dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me, and everyone can see your anger is misplaced. And I'm gonna tell ya. Don't hate me. Bom, gente, 18h28, acabei por aqui. Ainda tem algumas coisinhas pra lavar, mas eu não tô afim de lavar agora, que é esse negócio aqui, ó. Lembram que eu falei com vocês? E guardei todas as vasilhas. Lembrei também que tem duas gavetas livres aqui, olha. Que aí eu vou usar essa, ó. Essa daqui tá com talher normal, tá vendo? As gavetas são muito grandes. Elas são grandes e profundas. Então cabe muita coisa. E aí aqui dentro, nessa segunda aqui, tem a gaveta com talheres grandes, né? Com faca, essas coisas grandes. E tá dentro dessa bacia aqui, porque essa bacia foi a bacia de mudança, né? Que eu tinha comprado já pra colocar ela, essas coisas. E aí ela coube direitinho aqui dentro e ainda ocupou, otimizou um espacinho aqui pra mim. E aqui ficou sobrando essa gaveta, que eu tô colocando essas travessinhas aqui, olha, que não usam tampa, né? E aqui embaixo eu até ia usar pra colocar... pano de prato, só que eu vou deixar os panos de prato lá naquela área do cantinho do café, onde eu já tô guardando as toalhas de mesa. E aqui também essas coisas assim, ó, essas coisinhas que eu não tenho muito lugar pra guardar, tipo, essas formas, esses negócios eu vou deixar aqui nessa gaveta. Que bom, porque tava ficando tudo aqui em cima da bancada, eu tinha me esquecido, aí agora mesmo que eu abri e vi que tava livre. Enfim, vou encerrar o vídeo de hoje e eu vou, talvez a gente recomece o método. Eu vou avisar pra vocês, mas provavelmente vai ser na semana que vem, tá bom? Vou encerrando, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!